Vamos começar por onde? Vamos começar fazendo... Ai! Vamos começar fazendo aqui uma... URL? Underground Rodou League. Vamos ver se o nosso carro ficou muito pior. O carro tá com motor estoque, né, mano? Acho que ele não vai dar conta não, hein, galera. Vamos ver. Porque motor não é pouca bosta, né? Se fosse pra tirar freio, essas coisas assim, beleza. Mas tirar motor, vamos ver se dá, se dá, dá pro tranco. Olha, o cara veio cheio de maldade ali, vocês viram? Bora, moleque. Vambora. Quatro voltas, nego. Só vamos. Só vamos. Ah, a webcam tá do lado errado. Tá, galera. Eu já passo pro outro lado, beleza? Na verdade, eu vou fazer isso agora. Não, não vou fazer isso agora, não. Ou eu vou. Não, foda-se. Se crachar o jogo, foda-se. A gente faz de novo. Vamos lá. É, apesar de estar com o motor estoque, o carro tá aguentando o tranco, né, viado? Vambora. Fatiou, passou. A tela tá flicando aí. Eu quis passar ali em cima da zebra certinho, meti o carro na parede. Soltar um nitrinho nitroso aqui. Periculoso. Vamos lá. Cinco, quatro, três, dois, um. Os ursinhos carinhosos. Ai. Mano, o som do jogo aqui no meu fone de ouvido tá muito mais alto do que na gravação, cara. Eu tenho a impressão de que o som do jogo tá muito alto, tá ligado? Aí quando vai pra gravação... Ops. Olha, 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 o bonde da última volta, o bonde da última volta, moleque. É sempre assim, cara. Os caras ficam sem correr nada. Chega na última volta, eles ligam o puteiro, o carro dos caras vira um demônio, velho. Sai. Ai, a curva dos ursinhos carinhosos. Ai, moleque. Ai, tô sem nitro. Acabou. Beleza. 8 pontos. Next race. Essa URL vão ser 2 corridas. Vamos ver se você vai acertar então, hein. Se for... Aqui vai ter 4 voltas então, né? 4 voltas aí. Eu acho que o cara vai acertar, hein. Olha o Civic dando pau. Tome. Nossa! Caralho, o Colono tá jogando aqui, viado. Vai deixar eu passar, não? Então me dá esse sovaco. Me dá esse sovaco. Me dá esse sovaco. Ai! Vou fazer sujinho em você. Oh, o cara do Eclipse disparou, mano. Vou pegar.
Vou pegar. Nossa, eu vi essa tentativa de sujinha aí, hein, filha da puta. Mano, isso porque não tá nem na quarta volta ainda, hein. Mano, esse Mustangão aqui vai dar um trabalho. Puta que pariu, eu não imaginei que a curva fosse tão fechada. Caralho, me dá o sovaco, me dá o sovaco, me dá o sovaco. Vamos, galera. Ai, aqui nessa curva sempre dá merda. O computador não sabe fazer curva aqui não, mano. Sai. Meu Deus. Olha, olha a tentativa de sujinha ali, vocês viram? Olha, mano. Agora fudeu, é o bonde da última volta. Fudeu, fudeu muito, fudeu tremendos. Olha, olha como eles vão. Nossa. Meu Deus, deu um clarão amarelo ali, eu não sabia o que que era. Lá vem o cara do Eclipse. Nossa, mano, o carro sem o motor fica pauleira de aguentar o tranco aqui, hein. Vai pra lá, lixão maldoso. Sai. Filho da puta. Ah, vai tomar no meio do seu cu, mano. Porra! Caralho, mano! Nossa, esse motor é muito treta, velho! Caralho! Foram duas corridas mesmo. Vamos lá fazer esse evento especial aqui então. Que eu não sei se é só chegar lá e sair na capa do DVD ou se é aquele de revista, tá ligado? Ó, é de tempo, olha lá, é de tempo, mano! Tô te falando. Esse fotógrafo não vai ficar a noite toda. Você tem 1 minuto e 45 para chegar até onde ele está antes que ele se vá. Mano, o fotógrafo precisa de mim mais do que eu preciso dele, mano. Eu sou uma estrela das ruas, cara. Meu Deus do céu. Oi, ainda vem o cara aqui me atrapalhar. Sai, demônio! Puta que pariu. Brincadeira, hein, mano. Esses motoristas de final de semana são... Foda se não der tempo agora por causa desse capeta maldoso aí. Lixão tremendos. Filho de uma jabiraca. Vamos. Sobe aqui. 55 segundos. Não sei se vai dar tempo não, hein. Olha, mano, o cara fica se teletransportando, mano. Ai. Ó, oh, aqui não vai dar o quê, rapá? Sai de casa, nitrei pra caralho. Aí, ó. E eu não consigo nunca ver a revista, né? Você clica em ok e ele... Quero ver as gostosas, não posso. Eu quero guardar a revista, eu quero. Sim, salva essa porra. No Pace... Ai, mais um fotógrafo estrelinha, velho. Eu sou a estrela desse evento, cara. Amigo, este tio... É um tiozão ainda. Este tio tem que pegar um avião. Vou dizer a ele que te espere, por isso terá que chegar aonde ele está nos próximos 2 minutos e 50, ou já era. Ou seja, é óbvio que ele está no aeroporto, quer ver?
Não, não tá no aeroporto. Porra, que... Pô, o cara vai pegar o avião. O que que esse cara tá fazendo ali, mano? Batia logo a foto no meio dos aviões lá, cara. Pô, vou ter que ir até Beacon Hill, cara. Meu Deus do céu, eu tenho que subir essa porra dessa cidade. Mano, certeza que isso aqui era. Isso aqui foi o que os caras do que criaram o jogo botaram pra fazer a gente bobo, tá ligado? Aqui, galera, vamos colocar esse evento aqui, ó. Vamos fazer o cara ir até lá embaixo, pegar esse evento, e depois ele vai ter que ir até lá em cima pra entregar esse evento. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, o GPS que não funciona. Parece Brasil essa porra, mano. Você bota o bagulho no GPS lá, recalculando rota. Vou virar aqui não, pau no seu cu. Recalcula a rota aí. Recalcula a rota. Eu sei que dá pra vir por aqui. Ia fazer eu virar ali à toa. Ô, capeta, esse GPS é uma bosta, mano. Ah, já tô aqui, ô. Jumento. Bora lá, senão o cara vai perder o avião dele lá, vai ficar sede. Aí, eu cheguei. Ó, ó, continuar. Vou dar um toquinho de nada, ó. Ah, é porque era pra bater foto. Fui troslado. Beleza. Boa. Tem corrida aqui perto? Tem uma Underground Rodou League ali. Atropelar a mulher aqui, né? Toyota Corolla, também conhecido como o carro mais OP desse jogo. Ela já bateu ali. Será aí, ô Chevetão? Já foi uma volta? Meu Deus do céu. Tem que aplicar sujinhas aqui, mano. Essa primeira curva aqui eu fico tonto demais, moleque. Vambora. Só vai. Olha, ó, essa curva como é que é. Ó. Oi. Nossa, quase o cara me passou ali, mas eu fiz a curva também igual um retardado, né? Vai, moleque. Oi. Uma volta, hein? Agora o cara do Corolla deve estar como? Veloz e furioso, será que você me entende? Ó, lá vem ele aqui pelo cantinho de novo. Ai, meu Deus. Eita, ó o cara atravessado aqui, mano. Coitado, a vida desse cara deve ser muito triste, né, mano? Olha, todo mundo terminando atrás dele aqui, ele vai ter que dar mais uma volta. Olha lá, que otário. Vamos morrer dele, galera. Lude instala a 1, 2 e 4 peça do motor para não mudar o som. Então é só a terceira que muda o som do carro?
Eu acabei tirando as quatro, tá ligado? Mano, aqui é o seguinte, aqui tem que aplicar sujinhas. Caso contrário... Nossa! Oi! Ô, filhão, vou fazer uma sujinha em você. Calma. Ah, é ponto a ponto, pode crer, mano. Tô brisando aqui achando que é volta, tá ligado? Ah! Dá nitrinho, dá nitrinho. Em casos de emergências. Obrigado. Essa curva foi uma bosta. Ai, segura. Esse jogo é um gênio, que jogo. Esses drifts da montanha que eu sou horrível. Na verdade eu sou horrível em qualquer drift nesse jogo, mas o da montanha em especial. Esse aqui é o avô do drift do Carbon, né? Ai, meu filhão. Ai, bati. Oh, pior que fazer drift em cima desse barro aqui dá ponto pra caralho. Ó, é que eu tô fazendo merda também, né? É que nesse jogo eu não sou muito bom com drift não, mas... Tem um pessoal aí que eu já vi uns gameplay no YouTube que os caras são... São pica, moleque. Ah, eu fui muito de lado. Puta que pariu. A vantagem daquele Lancer nosso lá é que ele já derrapa muito fácil, né, mano? Então... Ah, tinha uma manha por aqui, se eu não me engano. Aqui, ó. Essa manha é muito escrota, mano. Aquela área dali de fora, se você faz o drift ali, conta muito ponto. Tipo assim, é uma área mó grande, mó aberta, difícil de bater com o carro ali. Mas como é fora da rua, o jogo interpreta que você tá tipo no limite da rua ali, tá ligado? E daí conta ponto pra caralho. Lembrei desse meme agora.
Beleza. Vambora. Tô entrando igual um idiota naquela curva ali, mano. Eu sempre esqueço, tá ligado? Beleza, não foi tão bom como antes, mas tá valendo. Foi tão bom quanto eu gostaria, não, mas eu vou considerar. Ai, NPC! NPC era roxinho ainda. Ah, tem mais uma área especial aqui. Porra, não sabia, mano. Porra, eu me esgoelando por causa daquela lá e tinha mais uma aqui, ó. Que eu não aproveitei direito também, mas tá valendo. Ai, eu fui apertar o botão de freio de mão. Apertei o botão errado. Filhote. Um, dois, três. Vai, filhão. Ai, caramba. Aí, a corrida tá acabando. Não queria falar nada não, hein. Puta que pariu. Corri igual um boçal e ganhei. Ai. Vambora. Essa câmera que fica no alto do carro eu acho muito estranho, velho. Não bate. Tô parecendo até aquele cara do Tokyo Drift quando tava aprendendo a fazer drift, mano. Vai todo troncho, né? Olha, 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 olha. Ainda levei um esporrão do jogo ali, ó. Muito lento. Mano, o drift desse jogo é muito bugado, olha isso, eu tô fazendo umas derrapagens tosca em cima do barro aqui e ele conta muito ponto, velho. Tem que fazer o drift em cima do barro aqui, moleque. Segredo aqui, ó, dádiva dos ninjas, faz o drift em cima do barro. Olha lá, pronto, já passei o primeiro colocado.